pessoal que acompanha o cliquetennisdemesa.com.br. Tudo bem com vocês, galera? Hoje a gente tá aqui com a borracha Mark 5 da Yazaka. Se você já pratica tênis de mesa há bastante tempo, com certeza você conhece esse modelo de borracha, porque é uma borracha que já está há bastante tempo aí no mercado do tênis de mesa. Eu gostaria de passar mais informações para vocês sobre esse modelo. Mas antes, deixa o seu like e se inscreve aqui no nosso canal para você receber mais informações sobre o tênis de mesa e também estar por dentro de tudo que acontece aí no mundo do tênis de mesa. Bom, galera, essa daqui é uma borracha vendida no mundo todo, então ela vem em diversos idiomas. O alemão, o britânico, o francês, o japonês, que é o país sede dessa borracha, né? E é uma borracha bem conhecida. Então eu vou aproveitar para abrir e mostrar mais um pouquinho para vocês desse modelo. Eu sempre gosto de abrir essas borrachas pela lateral, assim a gente não corre nenhum risco de danificar a borracha e fica bem simples aí de fazer a remoção. Ela vem dentro. Dentro de cada capinha vem uma unidade de borracha. A gente abre, vem com esse papelzinho de proteção. E aqui está a super borracha Mark 5 da Yazaka. Pessoal, mostrando um pouquinho mais de perto, eu gostaria que vocês olhassem esse detalhe. Ela é uma borracha homologada pela ITTF. Tá vendo esse certificado aqui, ó? É a ITTF. A ITTF, para quem não conhece, é a Federação Internacional de Tênis de Mesa. E todas as borrachas que são homologadas são borrachas que podem ser utilizadas em competições oficiais ao redor do mundo todo. Então, se você está querendo equipamento para jogar campeonatos, essa daqui pode ser uma ótima opção de borracha para você. Ela tem um foco em pessoas que estão iniciando a prática no tênis de mesa, estão começando a praticar o tênis de mesa agora. É um estilo de borracha que combina efeito, velocidade e controle. Então é uma borracha que vai te ajudar a manter a bola sobre a mesa e vai ajudar você a aprender todos os movimentos que são utilizados no tênis de mesa. O chute, a batida, o back, o drive, o saque com efeito. É uma borracha que vai ajudar você bastante nisso. Aqui na parte de trás a gente tem aquela velha característica da esponja, né, das borrachas da Yazaka, que não são porosas, é uma esponja mais fechada. Ela tem uma densidade média, né? Até um pouquinho macia, mas é uma densidade mais média, exatamente para isso, para te dar controle, fazer você com que você coloque a bola na mesa, fazer com que você aprenda a realizar os movimentos e principalmente colocar efeito na bola. Então é uma ótima sugestão aí para quem está começando e quer uma borracha mais avançada. Se você gostou desse modelo e quer saber mais informações, clica no link que a gente deixou aqui na descrição desse vídeo e confere as características completas dessa borracha lá na nossa loja virtual. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve aqui no nosso canal, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais e principalmente convide seus amigos para praticar o tênis de mesa, porque o tênis de mesa é um esporte fantástico e que agrega valor para todas as pessoas. Muito obrigado, eu fico por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!